Abaixa esse aqui um pouquinho, por favor. Mais uma noite, nós estamos aqui no grande treinamento, né, dos voluntários,
E eu creio através desses ensinamentos e esses treinamentos vai ajuda, né, suas igrejas, vai ajuda seus líderes, seus líderes. E eu creio em 2026 grandes coisas estão por vir. Exatamente. Esposa é maravilhosa, né? Ajuda agora. Amém. Well, we're so blessed that you guys are here. Estamos muito abençoados com a sua presença aqui essa noite. And tonight we're just continuing on with what God has done. E hoje à noite nós vamos apenas continuar aquilo que Deus já tem feito através da vida dos nossos irmãos. And tonight we will be blessed to hear the word from Pastor Jeremy. E essa noite nós iremos ouviremos a palavra do Pastor Jason. Amém. And so let's welcome him into the house. Good evening. Boa noite. I wish y'all could see you from where I'm standing. Eu queria que todos vocês pudessem ver vocês de onde eu estou. Y'all look amazing. Vocês estão muito bonitos. And y'all feed us really well. E vocês estão nos alimentando muito bem. Well, it has been such an honor. Tem sido uma honra tão grande. Such a privilege. Um privilégio tão grande. To stand here. Ficar aqui. And to be among you. Estar com vocês. Just to see what God's doing here. Só de ver o que Deus está fazendo aqui. This is not normal. Isso aqui não é normal. It's supernatural. É sobrenatural. And so I'm so excited that I get to share with you tonight. Então eu estou tão animado que eu posso compartilhar com vocês hoje à noite. A principle. Um princípio. That was given to Moses. Que foi dado a Moisés. From a loving father-in-law. Por um sogro que o amava. But before I go into that story. Mas antes de entrar nessa história. I feel compelled by the Holy Spirit. Eu me sinto direcionado pelo Espírito Santo. To share with you my story. Para compartilhar com vocês a minha história. So about the age of 9 years old. Então quando eu tinha por volta de uns 9 anos de idade. The family and I went on a trip. Eu e minha família fizemos uma viagem. And we visited the United States Air Force Academy. E a gente foi para visitar a Academia da Força Aérea dos Estados Unidos. And while there, e quando eu estava lá, I looked around, eu olhei em volta. And I felt like I heard God say, "You are going to be an Air Force officer." E eu senti que eu ouvia Deus dizer, você vai ser um oficial da Força Aérea. I'm on old school video. Eu tinha uma visão antiga. Big camera that sat on the shoulder. Tinha um sujeito com uma câmera grande no ombro. And my father records me. E meu pai me gravou. And I said, "Dad, this is what I'm going to do." E eu disse para ele, pai, é isso que eu vou fazer. So from that point. Então a partir daquele momento. I had my eyes set on becoming an Air Force officer. Eu tinha os meus olhos voltados para se tornar um oficial da Força Aérea. In high school, I was in the Air Force Junior ROTC program. E quando eu estava no ensino médio, eu já comecei a entrar no programa de instrução da Força Aérea. Reserve Officer Training Corps. Era o curso para treinamento dos oficiais de reserva. And I loved it. E eu amei. Then in college. Então na faculdade. I was in the Senior Air Force Reserve Officer Training Corps. Eu estava no lugar para treinamento dos oficiais sênior de reserva. And it was amazing. E foi maravilhoso. My freshman year, I met my wife. No meu primeiro ano, eu conheci minha esposa. Even more amazing. Ainda mais maravilhoso. And I had my sights set on that day that I would take my oath of office. E eu estava com os meus olhos voltados para o dia em que eu ia assumir a minha posição de oficial. That day came. Aquele dia veio. And I said the oath. E eu disse o juramento para me tornar um oficial. And they put bars on my shoulder. E eles colocaram barras nos meus ombros. My wife on this side. Minha esposa nesse lado. And my parents on that side. Meus pais nesse lado. That was the day. Esse foi o dia. That I received my commission. Que eu recebi a minha comissão. As an Air Force officer. Como oficial da Força Aérea. I felt like this is the plan God has for me. Eu sentia que esse era o plano que Deus tinha para mim. And so I began my first duty assignment.
Então eu comecei a fazer o meu minha primeira tarefa. It was an unusual. Foi uma tarefa estranha. They asked me to recruit. Eles me pediram para recrutar. To bring in new recruits. Para trazer novos recrutas. First assignment. Primeira tarefa. Typically, this is someone that's been in 10 plus years. Normalmente quem faz isso é quem está lá mais de 10 anos como oficial. I was in the military one day. Eu estava na Força Aérea um dia. And they said, we like you. E eles disseram, gostamos de você. Go get others like you. Vá lá pegar pessoas como você. They sent me to training. Eles me mandaram para o treinamento. Very unique training. Um treinamento único. From recruiters that had been doing the job for years. Recebi um treinamento de recrutadores que faziam esse trabalho há anos. They taught me in 2 weeks. Eles me ensinaram em 2 semanas. It took them years. O que eles levaram anos. A fire lit inside of me. O fogo começou a acender dentro de mim. To bring people in. Para trazer pessoas. But I did it with integrity. Mas eu fiz isso com integridade. I learned some unique things. Eu aprendi coisas únicas. That only that experience can teach you. Que somente aquele tipo de experiência podia me ensinar. I thought, this is the plan that God has for me. Eu pensei, esse é o plano que Deus tem para mim. My next assignment. Minha próxima tarefa. My wife comes with me. A minha esposa vem comigo. And they sent me from my home state. E eles me mandam do meu estado onde eu morava. To Texas. Pro Texas. And there I had another unique assignment. E lá eu tive outra tarefa diferente. I was responsible for all of the assignments of students at that base. Eu estava responsável por todas as tarefas dos alunos daquela base. Several thousand. Milhares. My job was to get them from point A. Meu trabalho era levá-los do ponto A to point B all over the world. Para o ponto B em todo o globo. The job was for somebody with more rank. Aquele trabalho era para gente de uma patente maior. They said, you do it. Eles disseram, faça. I said, I don't have the rank. Eu disse, mas eu não tenho a patente. I said, you can do it. Eles disseram, você pode fazer. And so I gained some more unique experiences. Então eu recebi mais experiências únicas. And I thought, this is the plan that God has for my life. Eu pensei, esse é o plano que Deus tem para minha vida. Things went really well at that base. As coisas estavam andando muito bem naquela base. Started having conversations with the general. Eu comecei a conversar, a ter diálogos com o general. He said, we have a career plan for you. Eles disseram, nós temos um plano de carreira para você. That's always a good thing from a general. E sempre uma coisa boa de se ouvir do general. They gave me a special assignment. Eles me deram uma tarefa especial. They said, we want you to be the project officer for a new colonel coming to the base. Eles disseram, queremos que você seja oficial dos projetos para um novo coronel que vai vir para a base. Very high rank. De uma patente muito alta. Your job is to help orchestrate the change of command ceremony. O seu trabalho é orquestrar a mudança do comando. New colonel coming in, new old colonel going out. Novo coronel entrando, velho coronel saindo. And in my mind and in my heart, I felt like I was sowing a seed. E no meu coração, na minha mente, eu senti que eu estava plantando uma semente. Because I believed that one day I would have my own change of command ceremony. Porque eu creia que um dia eu teria a minha própria cerimônia de troca de comando. At that moment. Naquele momento. After months of planning. Depois de meses de planejamento. The day had come. O dia chegou. The change of command was happening. A mudança no comando estava acontecendo. It was going off very well. Estava indo tudo bem. The Holy Spirit shows up. O Espírito Santo aparece. And says to me. E diz para mim. You'll never have one of these. Isso nunca vai acontecer com você. In my mind, I went back to when I was 9 years old. Na minha mente, eu voltei para quando eu tinha 9 anos de idade. God, I thought this was the plan you had for my life. Deus, eu achei que esse era o plano que o Senhor tinha para minha vida. He said, this was part of the plan to get you to where I'm taking you next. Ele disse, isso era parte do plano para te levar para onde eu quero te conduzir. He said, you won't have a change of command because I'm calling you into my army. E ele disse, você não vai ter a sua própria cerimônia de troca de comando porque eu estou te chamando para o meu exército. Aleluia! Oh, glória!
I'm calling you to be a pastor for me. Eu estou te chamando para ser um pastor para mim. I'm calling you to be a shepherd now. Eu estou te chamando para pastorear agora. The backstory is my wife and I would plan to pastor when I retire. Um pouco de história aqui para explicar. Eu e minha esposa, a gente tinha planejado que eu me tornasse um pastor depois que eu aposentasse. God said, that's an okay plan. Mine's better. Deus disse, ah, esse plano é legal, mas o meu é melhor. And so I said to him, God, I'm concerned about some things. E eu disse para ele, Deus, eu estou preocupado com algumas coisas. At the time, my wife and I didn't have kids. E naquela época, eu e minha esposa ainda não tínhamos filhos. And we knew we had a promise that we wouldn't. E a gente tinha uma promessa que a gente teria. So I was concerned about three things. Então eu estava preocupado com três coisas. Income. Dinheiro. I was concerned about healthcare. Eu estava preocupado com o plano de saúde. Very expensive in the States. Muito caro nos Estados Unidos. And I was concerned about retirement. E eu estava preocupado com aposentadoria. All three things. Todas as três coisas. I was already being provided in the military. Eu já tinha sido providenciado quando eu estava no militar. So God, if you're calling me out, então Deus, se o Senhor está me chamando para sair, then I'm trusting you, então eu estou confiando em ti, with these three things. Para essas três coisas. And so by faith, então por fé, I had a conversation with my wife, eu tive uma conversa com minha esposa, and with my leader, e com meu líder, a colonel, um coronel. I said, this is what I believe God said. Eu disse, isso é o que eu creio que Deus falou comigo. He was a first generation Chinese American. E ele era a primeira geração de chineses americanos. Very hardcore. Bem durão. But by God's grace, he was also a Christian. Mas pela graça de Deus, ele também era crente. He said, get in here and close the door. Ele disse, entra aqui e fecha a porta. With more emphasis. Get in here and close the door. Entra aqui e fecha a porta. So I did. Então eu fiz. And then when the door shut, e quando a porta fechou, he said, let's pray. Ele disse, vamos orar. And he blessed me. E ele me abençoou. So I stand here today, então estou aqui hoje, with the confirming word that God gave me, com a palavra de confirmação que Deus me deu, in a very unique way, de uma forma muito única, muito particular. The word of income, healthcare, and retirement. Que a palavra da minha renda, do plano de saúde, da aposentadoria. God answered those for me. Deus respondeu todas elas para mim. Through a complete stranger. Através de uma pessoa que eu nem conhecia. Of all places. De todos os lugares. In a dental office. Num lugar do dentista. No consultório de um dentista. Part of the process of leaving the military. Parte do processo de sair do meu serviço militar. They told me that the wisdom teeth in my mouth. Eles disseram que o dente siso na minha boca. Belonged to the government. Pertencia ao governo. So in my medical records. Então no meu registro médico. It said, you still have your wisdom teeth. Eles disseram, você ainda tem o seu siso. No one leaves the Air Force with those. Ninguém sai da Força Aérea com o siso. Those are ours. Eles são nossos. Then they read my wife's medical report. Então eles leram o relatório médico da minha esposa. They said, we don't have to take hers, but we'd like to. Eles disseram, a gente não tem que pegar o dela, mas a gente quer pegar também. Now, what does it have to do with the story? O que isso tem a ver com a história? It was there. Foi lá. Where I was waiting in the waiting room for my wife. Quando eu estava esperando para minha esposa. That a complete stranger came up to me. Que uma pessoa que eu nunca tinha visto na minha vida chegou para mim. After a wonderful conversation, depois de uma ótima conversa, about all the wonderful things he had done in his life, sobre as coisas maravilhosas que ele tinha feito na vida dele, he's getting ready to leave and get his wife. Ele estava se preparando para sair e encontrar com a esposa dele, who was getting false teeth, porque ele estava usando dentes falsos. And he says to me, I have something to tell you. E ele diz para mim, eu tenho uma coisa para te falar. He says there are some people who are supposed to serve in the military for a lifetime. Ele disse, tem algumas pessoas que têm que servir no serviço militar a vida inteira. He said that there are others who are supposed to gain some unique gifts and talents that only the military can teach them in a brief period of time. E outras pessoas têm que só pegar os talentos e os dons que os militares, só os militares ele pode aprender
em um período curto de tempo. And then he says, I've never worked anywhere long enough. Ele disse, eu nunca trabalhei em nenhum lugar por tempo suficiente to be concerned about income, healthcare, or retirement. Para ficar preocupado sobre renda, sobre plano de saúde e sobre aposentadoria. He said, instead, I just put my hands in the Lord. Ele disse, ao invés disso, eu simplesmente coloquei nas mãos do Senhor. And I've trusted him. E eu confio nele. And he's taken care of all of those needs. E ele tem cuidado de todas essas necessidades. He says, I don't know what you're waiting on, son. Ele disse, eu não sei por que você está esperando, filho. But I'm supposed to tell you that. Mas eu tenho que te dizer isso. I'm in the waiting room, crying. Eu estou lá na sala de espera chorando. I can't talk to my wife because she, you know, like, too numb. Eu não posso falar com a minha esposa porque ela começa a chorar. So I waited until she came to. Eu esperei até que passasse o efeito do remédio.